E aí, gente, só alegria, bora crochetar? Mostrar então hoje pra vocês, gente, o meu tampo do vaso, tá? Como é que eu faço, né? O tampo do vaso aqui no modelo olho grego, né? Ele fica arredondado aqui e aqui atrás eu deixo ele reto, gente, tá? O desenho do olho fica só mesmo aqui no meio. Aí depois aqui eu faço diferente, ok? Então, bora lá crochetar. Para fazer o meu tampo do vaso, gente, eu vou começar aqui o meu meio do mesmo jeito que eu comecei o tapete, tá? Vou fazer aqui, ó, o círculo mágico. Vou subir aqui três correntinhas para equivaler a um ponto alto, mais uma de separação. Vou fazer um total aqui de 10 espacinhos, tá, gente? São 10 espacinhos. Vou fazer os meus 10 espacinhos, que são, gente, ó, uma correntinha. Um ponto alto, tá? Vamos lá. Muito bem, então eu tenho aqui, gente, ó, 9 espacinhos. Eu vou fazer o meu décimo. Ó, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. O meu décimo espacinho, eu venho aqui, ó, fazendo um ponto baixo, pegando aqui, ó, direto ali. Não fui muito feliz aqui na confecção. Pegar o ponto direito, né? E vou ficar aqui com 10 espacinhos. Então, aqui já logo eu vou subir duas correntinhas para equivaler a um ponto alto, mais um ponto alto aqui dentro. Uma correntinha de espaçamento. Agora, nos quatro próximos espacinhos, eu vou fazer 3 pontos altos dentro de cada espacinho. Uma correntinha de separação, aqui no próximo. 3 pontos altos. É a mesma coisa que no tapete da pia, gente, tá? Uma correntinha vem no próximo. 3 pontos altos. Uma correntinha vem no próximo. 3 pontos altos. Oh, que coisa. Ai. Então, eu vou ter aqui, ó, aqui eu tenho meio leque. 1, 2, 3, 4 bloquinhos, faço uma correntinha. Agora, aqui, ó, vai ficar reto com esse outro leque aqui, eu vou fazer um leque. Vou fazer aqui, ó, 2 pontos altos, 2 correntinhas, 2 pontos altos. E agora eu vou seguir, eu faço uma correntinha aqui, os próximos 4 espacinhos vai ter 3 pontos altos separados por uma correntinha. E vou finalizar aqui o meu leque e vou arrematar o fio. Então, vamos lá. Muito bem, então eu finalizei aqui, arrematei meu fio. Agora eu vou trabalhar com o meu fio verde. E eu vou começar, gente, dentro aqui de um desses leques que ficam nesses cantinhos, tá? Vamos lá. As minhas duas primeiras carreiras são iguais, né? As duas primeiras do verde, tá? As duas primeiras carreiras são iguais, vai ser leque dentro do leque e bloco dentro de cada espacinho. Então, aqui eu tenho as três correntinhas que dão a vez de um ponto alto, mais um ponto alto. Faço uma correntinha de separação, agora eu vou entrar aqui, ó, dentro de cada espacinho, fazendo um bloquinho de 3 pontos altos. Ok? Então, eu vou ter aqui, ó, gente, 1, 2, 3, 4, 5 bloquinhos. Aí, eu venho, faço leque dentro de leque, volto fazendo os bloquinhos. A minha próxima carreira vai ser exatamente igual a essa aqui, vai ser leque dentro de leque, bloquinho dentro de cada espacinho. Então, eu vou finalizar essas duas carreiras, volto na próxima, que daí vai ter uns leques aí. De diferença, né? E aí, a gente finaliza na última carreira, são 4 carreirinhas de verde no total. Então, vamos lá. Finalizei, então, aqui a minha segunda carreira, gente, ó, toda de bloquinho dentro de espacinho, leque dentro de leque. Aqui, eu fiz uma correntinha, um ponto baixo atravessado, subo 2 correntinhas, faço mais um ponto alto aqui dentro.
uma correntinha. Agora eu vou fazer um bloquinho. Faço uma correntinha, aqui eu vou fazer um leque. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Faço uma correntinha de separação, venho aqui no próximo, faço um bloquinho. Então, vai ser um bloquinho, um leque. Ai, é uma sujeira aqui, gente. Um bloquinho e um leque, tá? Então, aqui vai ter um bloquinho, leque, bloquinho, leque, bloquinho. Aí, vai cair aqui, ó, no leque aqui, ó, do canto. Aí, segue, ó. Bloquinho, leque, bloquinho, leque, bloquinho, leque, bloquinho. Termina no leque, certo? A quarta carreira toda em bloquinho. Bloquinho dentro de espacinho. E leque somente aqui no canto dos olhos, tá? Aí eu arremato meu fio e volto pra gente começar a fazer a parte do branco. Então, vamos lá. Muito bem, então, eu finalizei aqui minhas quatro carreiras aqui no verde, tá? Então, ó, gente, como eu falei, aqui tem bloquinho, leque, e a última toda em bloquinhos, tá? Agora, na parte do branco, gente, eu vou fazer um pouco diferente, porque eu não vou fazer ele com essas pontas, né? No meu tampo, tá? Eu vou arredondar na parte da frente e vou deixar de um pouco mais reto aqui na parte de trás, ok? Então, como é que eu vou me basear aqui, gente? Eu tenho aqui, ó, esses leques que ficam aqui no meio. Então, isso vai ser o meio do meu trabalho. Metade vai ficar arredondado e metade vai ser a parte de trás, que eu vou tentar deixar um pouco mais reto, ok? Então, eu vou começar no leque de trás aqui. Vamos lá. Deixar um pouco menos fio aqui, ó. Vou prender meu fio. E agora aqui, gente, ó, eu vou fazer, ó, uma, duas correntinhas. Uma para prender o fio, mais duas, né? Como se fosse um ponto baixo a primeira. Vou fazer aqui, ó, um bloquinho dentro de cada espacinho. Bloquinho de três pontos altos, ó. Uma correntinha, um bloquinho. Até eu chegar no bloquinho, gente, que fica rente. Tá vendo aqui, ó, o meu leque da carreira do verde aqui vai ser meu meio. Então, eu vou trabalhar até aqui, ó, fazendo esses bloquinhos. Então, vamos lá. Muito bem, então, aqui eu cheguei, ó, no meu leque aqui do meio. É como se isso aqui, gente, pertencesse à parte de trás do meu tampo. Então, agora, eu vou fazer mais um bloquinho aqui, como se fosse a lateral do tampo. Uma correntinha, mais um bloquinho aqui. Deixa eu me basear mais ou menos aqui, peraí. Vamos lá. Aqui, então, temos um leque, que depois eu não vou fazer leque, vou fazer bloquinho. Eu vou fazer leque, gente, ó, nesses dois aqui, ó. Tá? Ó, tá vendo? Eu tenho aqui não vai ter leque, vai ter nesses dois espacinhos antes do meu leque. Então, eu vou fazer aqui, ó, mais dois bloquinhos. Um, dois. Três, uma correntinha. Um, dois, três. Agora, aqui, eu vou fazer dois leques, gente, ó. Nesse primeiro espacinho, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha, aqui no próximo, também, dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Uma correntinha aqui, eu vou fazer só um bloquinho de três pontos altos. Uma correntinha, agora aqui, ó, vou voltar repetindo tudo que eu fiz desse lado aqui, tá? Vai ter um leque aqui, o resto tudo bloquinhos. Quando eu chegar aqui no final, eu volto pra gente continuar. Então, vamos lá.
Muito bem, eu fechei aqui a minha carreira, eu fiz duas correntinhas e um ponto baixíssimo aqui, gente, onde eu prendi o meu fio, tá? Tá esse formato de ovo aqui, certo? Vou entrar, gente, logo aqui no primeiro espaço. Eu vou fazer um ponto baixo, mais uma, duas correntinhas para equivaler, fazer só uma, tá? Para equivaler um ponto alto. Vou fazer aqui mais dois pontos altos para formar um bloquinho. Certo? Vou fazer aqui, ó, uma correntinha. Agora aqui eu vou fazer um leque. Dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Tá, gente? Ó, pra formar aqui, né, tipo uma curva, tá vendo? Que vai vir pra cá agora, certo? Então, agora a gente vai fazer tudo bloquinho. Bloquinho dentro de espacinho até eu chegar aqui no meu outro lado, onde eu vou fazer um leque. Certo? Só bloquinho agora, em tudo, né? Lembra que eu fiz os leques aqui? Agora vai ser tudo bloquinho. Então, vamos lá. Muito bem, então, tô aqui no final da carreira. Tá, gente? Ó, tá aqui meu leque, aqui fiz o bloquinho, aqui eu vou fazer um ponto baixo, pegando aqui, ó, na segunda correntinha aqui que eu subi. Eu faço assim, gente, pra não caminhar com ponto baixíssimo até ali, tá? Então, aqui eu subo duas correntinhas, eu vou fazer mais um ponto alto. Na próxima, eu fecho com ponto baixíssimo aqui, tá? Então, vamos lá, ó, vou fazer aqui, ó, uma correntinha. Um bloquinho. Agora vai ser a volta toda, bloquinho dentro de espacinho. E aqui nos leques, eu vou continuar tendo leque dentro de leque. Então, eu tenho só dois leques, gente, ó, esse e esse aqui. O resto aqui é tudo blocos, tá? Então, a carreira toda vai ser agora assim. Então, aqui no leque eu faço dois pontos altos, uma correntinha, dois pontos altos. Vou fazer duas aqui, tá? Eu acho que vai ficar mais interessante. Duas correntinhas, dois pontos altos. Ok? E agora, eu vou seguir todos os bloquinhos dentro de cada espacinho. Uma correntinha, um bloquinho no espacinho. Uma correntinha, um bloquinho no espacinho. Vou fazer a minha carreira toda assim. E a próxima também, tá, gente? Tudo a mesma coisa, são as duas últimas carreiras no branco, vai ser tudo assim. Vou fazer minhas duas carreiras e volto lá no azul, na cor azul. Então, vamos lá. Muito bem, então, eu fiz aqui, gente, a minha parte do branco, tá? Ficou esse formato, né, reto aqui embaixo e oval aqui em todo o resto. Agora, eu vou trabalhar com o meu fio azul, né, fazer minha última parte. Vou começar aqui por baixo. E eu vou fazer uma carreira toda em pontos baixos agora, tá? Vou começar aqui no meio desse bloquinho mesmo. E vou fazer um ponto baixo para cada ponto de base. Por toda a minha volta, tá, pessoal? Aqui tá meu arremate, ó. Vou finalizar minha volta em pontos baixos e volto na próxima carreira. Aqui no leque vai ser a mesma coisa, tá, gente? Eu vou fazer um leque de ponto baixo aqui, ó, peraí. Então, aqui eu tenho meu leque, eu vou fazer, ó, um, dois, vou fazer três pontos baixos aqui, ó, pra formar uma curvinha, tá? Então, agora eu vou seguir tudo um ponto baixo para cada ponto de base. Finalizei, então, aqui a minha carreira de ponto baixo, tá? Assim. Finalizei aqui com um ponto baixíssimo. E aqui agora, gente, a partir daqui, eu já fiz uma contagem de ponto, como eu quero que fique, porque eu quero que fique um leque aqui dentro de cada um desses leques aqui. Então, eu vou subir aqui mesmo já, ó, três correntinhas. Para equivaler a um ponto alto, mais uma de separação. Vou pular
dois pontos, venho aqui no próximo, vou fazer um leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Ah, não, gente, aqui não tem correntinha de separação, ó. Ai, tô ficando bem louca. É direto, tá? Ó, pula dois, vem aqui, faço o meu leque. Ficando louca. É que eu tô fazendo três modelos ao mesmo tempo, gente. Três encomendas ao mesmo tempo. Dá uma surtada, né? Pula dois, vem no próximo, faz um ponto alto. Pula dois, vem no próximo, vou fazer um leque. Dois pontos altos, duas correntinhas, dois pontos altos. Pula dois, eu vou vir aqui, vou fazer um ponto alto. Então, agora aqui, vou entrar no meu canto, gente. Então, aqui, ó, eu tenho três pontos baixos, tá vendo? Então, aqui tem o primeiro buraco que eu vou pular. Vou vir nesse próximo buraquinho aqui, gente, ó, que cai no ponto baixo central. Então, nele, eu vou fazer três ponto alto. Dois, três. Vou fazer duas correntinhas e vou vir aqui no próximo ponto, vou fazer três pontos altos. Quem quiser pode estar fazendo três correntinhas nesse leque aqui, tá, pessoal? Vocês olhem como vai ficando de vocês, né? Mas ó, vai formar o canto, então tá bom. Agora eu vou seguir essa repetição. Aqui, quando é aqui no canto, gente, eu vou pular só um, tá? Pra não repuxar muito depois, ok? Agora eu vou pular dois. Vou fazer aqui um leque de dois ponto alto, duas correntinhas, dois ponto alto. Até eu chegar ali na parte curva, tá, pessoal? Ali na parte curva. Aí eu vou pular um pouco menos pontos. Porque senão vai repuxar muito, né? Então vamos lá, eu vou fazer uma quantia, gente, ó. Vou chegar até mais ou menos como eu me baseei quando eu fiz aqui na parte para arredondar, gente, ó. Esse leque aqui do meio, ó. Vou vir até aqui fazendo meus leques pulando dois. Então vamos lá. Muito bem, então eu tô aqui, gente, ó, na parte que pra mim, no meu tampo, corresponde ao meu centro, ó. Acabei aqui com ponto alto. Então, a partir daqui agora eu vou pular um ponto só. Ó, pula um ponto, vem no próximo, vou fazer aqui meu leque. Vou fazer com uma correntinha só pra não ficar ponto demais. Vamos lá, ó. Vou pular um ponto, faço um ponto alto. Vou pular um ponto, vou fazer um leque. Tá? Eu vou ir seguindo assim, gente, até aqui do outro lado, onde eu vou finalizar minha curva. E aí, eu sigo de novo pulando somente dois. Então, vamos lá, vou fazer a minha carreira aqui. E volto na próxima. Muito bem, finalizei aqui minha carreira, minha primeira carreira dos leques. Aqui eu fiz um paranauê, gente, ó, eu usei dois pontos para estar fazendo o leque. Fiz dois pontos altos em cada ponto. Prendi aqui com um ponto baixíssimo. Agora eu vou vir, eu vou dar a volta aqui no ponto, fazendo um ponto baixo em relevo. E subo mais uma, vou subir mais duas correntinhas para dar a altura de um ponto alto. E agora eu vou seguir, ó. Aqui nessa parte de trás, gente, eu não vou fazer em nenhuma das carreiras, eu não vou fazer correntinha de separação, porque aqui é reto, né? Não forma aumento, não tem curva, não tem nada. Então, vai ser sempre a mesma coisa, ó. Vem direto no ponto alto e faço um ponto alto em relevo. Venho aqui no leque e faço o meu leque. Dois ponto alto, duas correntinhas, dois ponto alto.
Aqui nesse meu canto, por enquanto, eu vou fazer tudo a mesma coisa, ó. Tá? Vou fazer, aqui no caso, vou fazer uma correntinha de separação para não ficar muito repuxado, ó. Vou entrar aqui dentro, vou continuar fazendo três ponto alto. Agora, eu vou fazer três correntinhas. E volto aqui, ó, três ponto alto. Porque senão ele vai repuxar muito, gente, ó, tá vendo? Então, agora eu vou seguir tudo ponto alto em relevo sobre ponto alto e leque dentro de leque. Todos os leques terão duas correntinhas. Aqui eu tinha feito com uma, lembra? Nessa carreira agora vai ser tudo com duas correntinhas de separação. Então, vai ser ponto alto em relevo sobre ponto alto, leque dentro de leque. Na minha volta toda. Chegando aqui, gente, eu também vou fazer o meu leque de três pontos altos e sigo até aqui no final da carreira. Finalizando a carreira, eu volto para ver como tá ficando o meu trabalho. E aí eu vou para minha próxima carreira. Então vamos lá. Finalizei então aqui a minha carreira, estamos assim. Agora, aqui eu vou pegar de novo, ó, em relevo, mais duas correntinhas, leque dentro de leque, dois ponto alto, duas correntinhas, dois ponto alto. Ponto alto em relevo, sobre ponto alto em relevo. Leque dentro de leque. Aqui agora, gente, antes do canto, eu vou fazer um aumento, né? Um aumento de um leque. Tá? Porque senão vai ficar muito longe aqui, né? Vamos lá, ó. Fiz aqui meu ponto alto em relevo. Eu vou fazer, gente, um leque aqui nesse primeiro ponto alto, ó. Dois ponto alto, uma correntinha, dois ponto alto. Agora, eu vou fazer um leque, um ponto alto aqui, ó, nesse último ponto, ó, tá vendo? Vai ficar assim. Venho agora aqui, ó, faço uma correntinha e vou fazer aqui, ó, meu leque dentro do leque. Três ponto alto, três correntinha, três ponto alto. Aqui agora eu vou seguir tudo a mesma coisa, tá, gente? Então, aqui só aqui que eu vou fazer um aumentozinho, porque aqui é a parte reta, né? Pra não dar muito problema. Aqui, gente, o meu tampo ele já tá num tamanho bom, né? O tamanho ideal pra começar como se fosse fazer o bico, ok? Então, eu vou seguir agora, eu vou repetir essa carreira de novo. Tá, aqui, depois desse leque, eu faço uma correntinha. Aqui eu não vou fazer aumento, gente, tá? Porque aqui é a lateral, né, ó. Ficando assim, ó. Tá? Vou ir seguindo fazendo leque dentro de leque, ponto alto em relevo sobre ponto alto em relevo. Até eu chegar ali do meu outro lado. E aí, eu vou ver como é que tá ficando, se tá muito repuxado. Vocês fiquem de olho no de vocês também. Caso tenha que fazer uma correntinha de separação, vocês façam uma correntinha de separação. Ok? Então, vamos lá. Finalizado, então, aqui a minha carreira. Agora, eu vou pra minha penúltima carreira, antes do bico, né? Então, aqui, ó, eu sempre vou começar igual. Aqui nessa parte de trás, gente, os leques vão ser tudo a mesma coisa, né? Ó, dois ponto alto, duas correntinhas, dois ponto alto. Aqui vai ser em relevo, ponto alto em relevo.
até eu chegar ali no canto, gente. Eu vou fazer os meus aqui, pro vídeo não ficar muito comprido, né? Vamos lá. Chegando aqui no canto, então, ó, gente, eu fiz tudo os leque com dois pontos altos. Aqui eu vou fazer uma correntinha, vou entrar aqui no meu canto, fazendo três ponto alto, três correntinha, três ponto alto. Olha só, gente, veio um nó no fio. Olha que ótimo. Deixa eu tirar esse nó aqui, gente, ó. Ai, coisa. Olha só. Ai, como eu sofro. Tira o nó. Depois eu faço um arremate. Vai ficar aqui assim. Depois eu faço o arremate bonitinho, olha. Então, aqui vai ser três ponto alto, três correntinha, três ponto alto. Faço uma correntinha e entro aqui na minha lateral. Agora, gente, nessa parte aqui curva, tá? Os leques vão ter tudo três pontos altos, duas correntinhas e três pontos altos, tá? Todos eles, que vai ser, né, para fazer depois, né, a parte aí do bico. Então, agora eu vou seguir fazendo. Três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos. Se vocês acharem que tá repuxando muito, vocês façam, gente, uma correntinha de separação. Eu não vou estar fazendo, tá? Até porque se emborcar um pouco é até bom, né? Que daí fica bem encaixadinho no tampo, né? Mas acho que não vai emborcar, não. Então, eu vou seguir fazendo tudo aqui, ó, os leques de três pontos altos, duas correntinhas, três pontos altos, e depois eu vou para minha última carreira, que é a carreira do biquinho. Então, vamos lá, ó. Só vou seguir essa repetição, volto na próxima carreira. Muito bem, finalizei aqui a minha carreira, então agora, gente, ó, tá assim, eu vou para minha última carreira, que é a do biquinho. Então, aqui eu fechei com ponto baixíssimo, vou fazer aqui um ponto baixo, em relevo. Aqui eu tenho só dois pontos altos, então, vem aqui no primeiro, faz um ponto baixo, no próximo, um meio ponto alto. Então, aqui agora eu faço, eu vou fazer só dois pontos altos aqui atrás, gente, onde eu tenho o leque de dois. Uma correntinha, dois pontos altos. Pra não ficar, né, gente, ponto demais. Agora, eu volto aqui, ó, meio ponto alto, ponto baixo. Venho no ponto alto em relevo e faço um ponto baixo em relevo. A diferença, gente, é só isso aqui atrás. Nos outros leques ali com três pontos altos, eu vou fazer o bico normal, que nem eu fiz lá no tapete da pia. Tá? Então, aqui eu vou seguir fazendo assim até eu chegar aqui no meu canto. Então, vamos lá. Muito bem, então, chegando aqui no meu canto, então, eu fiz, ó, meu ponto baixo em relevo, fiz um ponto baixo, meio ponto alto e um ponto alto. Agora, eu vou seguir fazendo aqui dentro, ó, três pontos altos. Uma correntinha, três pontos altos. Agora, vai ser tudo essa repetição aqui. Então, aqui os meus leques agora. Agora, os meus leques têm três pontos altos. Então, no primeiro vai ter um ponto alto, ó. No próximo, meio. E aqui no próximo, um baixo. Aqui eu vou vir direto aqui. Pego em relevo, não faço correntinha de separação, tá? Aqui eu também não fiz, ó. E vou seguir, ó. Ponto baixo, meio ponto alto, ponto alto. Venho aqui dentro do leque, faço três pontos altos. Quem quiser pode fazer só dois, tá, gente? Também não tem problema.
uma correntinha, 3 ponto alto. E vou seguir a minha volta inteira, essa repetição agora. Tá bom? Ó, a gente vai ficando assim. Como eu disse, quem quiser fazer, dá pra fazer dois ponto alto, uma correntinha, dois ponto alto também dá certo, né? Só fica um pouco menos cheinho. E eu vou finalizar, então, aqui. Ah, o meu bico e eu volto para mostrar como é que ficou. Muito bem, então eu finalizei aqui o meu bico, tá, gente? E assim, ó, eu fui lá no encaixe e achei que ficou muito ponto, então eu abri, voltei e fiz aqui tudo com dois ponto alto, uma correntinha dois ponto alto, que eu achei que ficou melhor, tá? Fui lá, fiz a minha marcação de onde vai começar e onde vai terminar o meu encaixe. Eu já fiz uma videoaula só do encaixe, mas muita gente entra em contato e reclama que, ai, porque você não mostra o encaixe, blá, blá, blá. Gente, vocês usem o encaixe que vocês quiserem, que vocês estão habituadas, tá? Eu vou lá, eu faço minha marcação, gente, eu já fiz um vídeo só do encaixe. Eu uso sempre o mesmo encaixe, tá, gente? Sempre o mesmo encaixe. Então, aqui... Vou tirar aqui, vou pegar o meu fio azul. Eu vou prender, gente, na segunda carreira aqui de leques. No caso, aqui vai cair nesse ponto alto. Então, aqui eu vou prender o meu fio. Aqui no meu ponto alto. Vou prender ele aqui, ó. E vou fazer agora, gente, oito correntinhas, ó. Uma. Duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vocês podem fazer, gente, prendendo sempre, né, nos pontos altos ou sempre nos leques, como vocês quiserem. Eu vou dar aqui o espaço. Ó, gente, eu vou dar um espaço aqui. Vou prender aqui, ó, no próximo ponto alto, ó. Então, eu vou pular o leque, vou vir aqui no ponto alto. Gente, eu sempre faço assim, tá? Três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, vamos de novo, ó. Vou dar aqui o espaço. Aqui eu vou pular um pouco mais, gente, ó. Vou vir aqui no ponto alto do leque, ó, tá vendo? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Vou dar o espaço aqui. Tá? Para não ficar sobrando ponto e também não repuxar, ok? Então, aqui eu vou pegar dentro do leque, ó. Primeira, segunda carreira, vou pegar dentro do leque aqui. E vou ir seguindo, gente, fazendo oito correntinhas e prendendo, ó, tá vendo? Até eu chegar lá do meu outro lado na outra marcação. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Muito bem, eu cheguei aqui no outro lado, onde estava a minha outra marcação. E agora, aqui, gente, vai ser sempre uma repetição. Eu vou subir aqui, ó, três correntinhas, e agora, em todas as carreiras, eu vou diminuir uma correntinha nessas argolas aqui. Então, antes eu tinha oito, agora eu vou fazer sete. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Tá? Tem as três que equivale a um ponto alto mais sete. Vem aqui no ponto baixo, faz um ponto alto. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete. Vem aqui no ponto baixo e faz um ponto alto. Tá, gente? Vou ir seguindo assim até lá do meu outro lado. Chegando no outro lado, sobe três correntinhas, diminui mais uma aqui no, nas argolas, ficando com seis. E eu vou alternar as cores, gente, tá? Eu vou fazer duas de azul, duas de branco, duas de verde e o final tudo com preto, tá bom? Vou fazer aqui toda a minha parte e eu volto depois para mostrar como é que ficou. Então, vamos lá.